Tenta mexer nos pincéis mais próximos, exatamente. Faz isto de novo, só que o Max andou e a casa tremeu. Por isso. E passou aí para trás da imagem. O Max andou e a casa tremeu. Tudo início? Não, só essa parte de pegar isto. Ah. Eu já não sei a partir onde é que é. Tá? Tá, coração. Fizeram sem microfone. Fizemos com o gravador. Isto está... Péssimo.